Yo, bah, sempre per rapido de serinya job. Sinta la sufana relation kurbo. Bimpa per cacciare memo. E figli di puta di sei Carlos. Bimpa per nesi industrie. Uno tennis. Dico l'usa sempre per la taglia rosto. Boh, e gintis, tene già 2-3 gintis. Bastante. Cosca che ti si limas. Bimpa per le figli di puta di sei Carlos. Mi sto guardando le video. Perché sei Carlos anti di malcriado. Sei Carlos aboka malcriado. Abobuta disado. Abobuta disado sei Carlos. Ma nkusanta garantiu. Ontem contou na fim de cadera. Zé Carlos ainda tara suma tara de fome. Qualquer dia que o pisa pela de boa mesmo, na contou mesmo. Zé Carlos, problema que marca tem de andar no avião. Problema que marca tem de andar no avião. Problema que marca tem e chega a Portugal. Zé Carlos não garantiu coisa. Boia como cu ingrato. Bobo ingrato suma cobra de cadeira, cobra de bunda, boia como com cobra de bunda susso. Assim que abo ingrato abo. Zé Carlos. Abo filho de mau dia, suma el que me contou. Suma mãe tem 4 legal, abo cá com seu papel. Abo filho porcaria, suma com seu papel, o papel cada educação. Zé Carlos comanda abo assim. Chamado mesmo pecado ingrato, até gente que jurou na gabo, que tá patuba fute para dar o conchuro comer. A osso um dia, bucat se mame muri, nem poba fala mantenha lo que tava Zé Carlos. É só para boja ingrateja de Zé Carlos que chamado mesmo Zé Carlos que bate nem mantenha de macedo. Tanto filho da puta que Zé Carlos é filho da puta. Zé Carlos vou punta quem que tem elba na gabo. A dulcinho que tem elba, minha que tá dal biande comer faz tudo. A os nin kila si kata jubi. Nin peliga que elas pe fala mantenha kata jubi. Gintes que jurar na gabo. Só bari padia que se trabalha Zé Carlos. Só bari padia. Zé Carlos se mentira bem contando se cara corre a dulcinho. Lá que buta comer banel. Bu faz tudo. Ela bo que bu meia. Que bu calção fede. Bebê bo sempre só chacoala que tu usa. Nunca bu usa calça. Se olha Zé Carlos na pi calça. E é tempo. Coitado de ladrão. Futseiro, montruz, intriguista. Bari duri padia. Na gabo quem que tem lá e a dulcinho para ver de jogar bola. Quem que tem na gabo Zé Carlos, a dulcinho que tem bala. Se minher que tá cunha bianda bocume. Minher que botaba fala ba bumisi come kunchur, bumisi come tudo. Minher garande muri nem poba fala mantenha de churra bocabai. Zé Carlos. Aboy ingrato, aboy filho bastardo. Que filho porcaria. Filho com mame, suma mame tem problema de durba cabeça. Uma mete ne problema de durba cabeça Zé Carlos. Comanda mesmo o copo com seu papel. Comanda o que tem educação Zé Carlos. Zé Carlos só filho de branco. Abai filho de branco, se tropas que estavam lá mesmo, tempos de guerra, tropas portugueses que estavam lá. Aqueles que tá dita uma mãe para ver o que sua mãe desmaia, tá pega dita uma mãe Zé Carlos. A boca por contingente com o papel. A boca por isso na Assembleia de Guiné-Bissau, o bataranja malcardessa. Pepe abo que filhos que branco de sala. Zé Carlos. Anta bom me spam contou. Abo mame que tem problema de durma cabeça. Se desmaia mesmo, alguém tem que meter lá ovo pe por ilanta. Uma mame se desmaia, alguém tem que meter ovo, colhão, pe por ilanta. Abo por isso que com papel. Buca se que com papel ne que branco tudo que tá dito com mame. Abo por batar ranja malcarressa na Assembleia de Guiné Zé Carlos. A dia de que é pantauli, para findir cadeira, para meter peça na cadeira, bucuri. Buna chora pena. A os buna lanta de que assembleia, buna coba guintes mal. Buna ronja, buna nome soma mal criado. Zé Carlos não meter peça na cadeira, na qualquer parte do mundo, companheiro, não findir cadeira. Zé Carlos só me quer rincou aqui dentro, por um. Zé Carlos não contou qualquer parte do mundo, companheiro, não rincou aqui dentro, não rincou dentro, não tirou dentro, se nem se calcate, não bata rincou dentro, Zé Carlos. Para mostrar a boca mal criado, a boca tá disado, se a boca mal criado, a boca tem nem metade no som de mal criado, Zé Carlos. A estúpido, a boca conseguiu lugar, como uma ara na cabeça, bumaro cabeça, buna bari, uma palha. Assim que tu bari palha, esse que mesmo vida que tem dinheiro de gabo sara, de bari palha, batalha de qualquer comerciante que tem dinheiro, bubai batalha em bilbota, bubata pega se traz, o bata bari palha, que mesmo vida que tem Zé Carlos até os. Que mesmo vida que tem até os Zé Carlos. Abe homem chulo, abe homem burro, abe homem pateta Zé Carlos.
que na passa que na telefone. Na sol na chega direito, né? Vou falando, sol na chega direito. Primeiro carro tem que chegar na Zé Carlos. Se sol na chega direito, vou falando só. E Zé Carlos? Que botan tem uma mal criado, o que bucos lá, buna tapa pe que comisse. Zé Carlos só falta no fim de carreira custa nele. Zé Carlos, a mim que na controle, abo falta no fim de carreira que butene Zé Carlos. Mas Zé Carlos, ina curi suma curi de quê? Zé Carlos, ora na chiga. Buna sentil. Buna sentil Zé Carlos na pele, na que bissau, na cuna sentil. Boja nye pé como aqui justa. Boja de sonha pé, tá saindo na de tela. Es que na mete dentro da bucadeira, assim, tá quentando tirar o ela até no boca, Zé Carlos. Filho do mau dia, filho do quadro, filho que com seu papel, filho bastardo, uma meia descarnou, está dormindo com brancos lá, assim como uma meia padiu lá, e o papel abandonou, é com seu papel. A bom por mostrar gente, pode falar gente, ali foto, a nós tu não tem foto no papel. A bom mostrar foto do papel sufiança. Se contra que aqui tropas portuguesas que parentam uma mela, é que de show uma mela, para uma mela ter problema duro na cabeça. Contando se contra mentira Zé Carlos. Uma mela que ter problema duro na cabeça lá. Uma mela se desmaia, homens que tem que vai para digital para meter cojão pé por lanta. Uma mela de Zé Carlos, se uma mela, se que tempo se desmaia, e que cojão que tá lá andando. Abo por bater coba guintes mal na assembleia. Butene, abo filho do mal, buna coba guinte mal. Se abo filho do mal, não pensa guintes história que tem garantes que tá conta história. Garantes tá conta história, para uma meba, só mesmo trai cortel. E Zé Carlos, uma meba só no corteles que tá yanda. Tropas portuguesas na Uagal, que só é na Uagal Samaron Comba. Filho da puta, de bobata como eu farta, vai guinense. Pô, vai a assembleia, bataranja mal caressa, bata coba tudo guinte mal. E Zé Carlos, buna meter o pé na cadeira, nem sei onde. Não já tá aqui bandido, manelinho, vendedor droga na Europa ali, faz tanto merda ali, a bota baila manelinho, buna já abre que boca lá, bata fala como, ninguém cara manda, manelinho anta boi king. Manelinho, a bota pensar boi king. A voz que faz porcaria na PGC, a voz que bandidos de PGC, a voz que tá leva contentores e que boca tá despachada, bona be batalha abre que boca lá, manelinho, bo pensa que sa os por ter medo de boss. A bom bandido, a bom traficante de droga, de quilos de droga, buna fala como ninguém cana manda na Bissau. Quem que é bom manelinho? A bom pouco que tá deixar. Manelinho, a bom pouco que tá deixar, manelinho, a bom cocô. Seguinte mero contou ele, seguinte como eu penso tá dando na roça humanos. Ou pensa botar na cara, buma guinte manelinho. Papel porcaria na assembleia, botar entendendo bom homem. Suma bo fazer tráficos de pecadores de órgãos, bo toma aqui dinheiro, bo não comer na Bissau, bo pensa como é que é, bo pensa bo mal criado na Bissau. Abo manelinha boiquinho. Manelinha boica ninguém camede bo. Ninguém camede bo manelinho. Abo bo por tudo alguém mandando aqui kau. Povo tá cuidando alguém botar falar cana manda. Que manha que bo me sitene. Abo kata burgunya bo manelinho. Pa come bo merda 100 mil umbias. Mas me catere o tempo, a minha tempo mais é Carlos. Minha tempo mais é Carlos. Que filho bastardo, filho de branco, filho de cocô. Zé Carlos não é contão, tá garantiu. Zé Carlos não findiu cadeira nesse mundo baiago, não findiu cadeira Zé Carlos. Alô, parente bajudacinho, la banga na bajudacinho na estuda direito, buba parentil, a bom pedófilo, abo. A bom pedófilo Zé Carlos. Buta vive só que meninozinhos, vida de montrulhade, vida de intriga, que tem Zé Carlos. Zé Carlos que engana papel com seu direito. Como é que militares que na fim do cadeira, até que rebentou pulujar tudo, rebentou bucoba de bunda, tudo rebentado. Até os poucos que tô cocona na bacia, por pega, para ver como falta de fim de cadeira que não. Por isso que esse fim de cadeira que é sutou, porque militares sutou. Rebentou mesmo coisa tudo, até os pulujar tudo, que só cocona sanita. Pepe su cocona sanita, bu pulujar na entrada. Bo pensei mentira, é verdade. O militares fim de cadeira, bo puntal. Militares sutal na gabu mesmo, até os Zé Carlos pe coco. E tá cocona na sanita, e tá cocona coisa assim, intenta palpa se pulujar, pepe al ver se coco assim se faz, pepe pulujar tudo rebenta. Sutal tá com coco sangue. Buna mostra bo mal criado, pepe de bu stupidez. Pepe de bu stupidez. Zé Carlos botan tendo mal criado. A boca mal criado, botar de saruna, filho de puta. Uma me puta, Zé Carlos.
Abo mame que suma no mame que caçaram cinco pano branco e pido. E bem mesmo não sei homem. Abo mame descarnos. Bu mame de bos descarnos Zé Carlos Macedo. Zé Carlos Macedo. Bu mame que vai casamento. Bu mame salta caças de branco. Como batabai. Na cortel sim. É que cortel que pariu. Buka com su papé Zé Carlos. Abo buka com su papé. Buka com su papé. Abelha aqui na Barra Português, montruz do Márcio Socó embalo, contador de mentira, cacibe nada, cabeça vazio, só bandidasco que está aqui cabeça. A voz que vende passaporte, bona ba como papá, tanto trompeguinho na assembleia, bebê, bo se como, que guinta na conta voz, que só de passaporte, a voz que fazia passaporte. O Márcio Socó que leva guintes. Lá, os doutor Gervásio conta guintes. Na 2013, que botou meu passaporte, bona bindi guintes. Quem que está sendo negócio há muito tempo, chamado Umar Sissoko embalo. Dinheiro chal na Líbia. Dinheiro chal na Líbia. Vou pensar, bona guintes, atenção. Vou pensar, logo, ele pintou, já acabou uma já cabeça como uma, esquece uma Umaru. Zé Carlos, só vou por pegar colhão de Umaru, bata chupa assim. Bebe bom filho da puta, grande mesmo. Nunca de filho da puta suma bo Zé Carlos. Zé Carlos nunca de homem filho da puta suma bo. Ele que mandou chora, ele encontra como pem matão não, a bodi muriba. A os guinte se como a mente tem razão. O chabuna chora pena, não fala para muri, para bom filho da puta pa. Aba que filhos que brancos deixa lá, que filhos pior filho que está lá, ia bo. O que com seu papel também, é problema. Pepe su com seu papel, o papel não dá educação. Tudo filho que com esse papel está dando educação. Mas o que filho que com esse papel é filhos de rua, é filhos da puta. Esses mesmo sim, esse piores filho que tem. Filho suma basecar, filho da puta. Homem disse, supa de filho da puta, acabou conta que tem por filho. Filho tem que tomar criação de papel. Mas suma uma mãe descarnos, uma mãe fatura daba. Como andou o estúpido assim? Como andou estúpido assim? Minha que 4 legal. Mamãe Zé Carlos. Com 4 legal. Bido fio sim caracunda suma outro coisa. Bido assim com jingue assim. Abo jingue não. Bu jingue para ver que abo ladrão ba. Abo ladrão assim com jingue assim. Cata burgulho assim coisa. O pera da própria mão. Assim coisa. Filho da puta assim coisa assim coisa assim. Abo assim. Na mistulim bila assim pam buna distini. Ngura assim coisa assim coisa assim. Filho da puta, pa, filho de bastardo, assim custa, assim. Na mitula mira, buna distingue assim. A boca mal criar, buta de saru não. Puta que pariu, 100 mil biase caro, até aqui parlamento. Até na cobre os do mame que me falou mais. Até na cobre os do mame. A boca tá burgunha, bo. A boca tá burgunho. Enquanto qualquer hora que o coba garante de partido na assembleia, não cobo mal, tá quintantero mal. E ninguém para ligar para falar não, para com faz que. Mamere Zé Carlos se puta, e tá dormindo com 4 homens. Comando os portugueses. Que prenham tá se mame, é cabelo de sala, é cabelo largano, é mal educado. A minha bem papel que Manuel Macedo. Pam puntal, para não jubilar os de 15 antigos combatentes, para não fazer teste de Zé Carlos, para não procurar quem que se papel, para não tergal. Para não tergal Zé Carlos se papel. Porque se Zé Carlos não fazer não matar na Bissau. Agora Estado português que anda bim ba julgando para não matar um cidadão lá. Porque Zé Carlos Macedo, e um filho de puta, filho de branco. Cata burgunho, pedófilo, fede, boca, busfindido, cadeira na gabo, burrin carincaro, dinte lá tudo. Ladrão, furta banco, escola, ciclo, tudo, bubai abre escola na quartel. Bandido, bari paja que leva o gabo, bari paja. Se capa bia de contou a Dulcinho, ninguém cana chegar com suba. Pegou você de mansabo, para bia era ladrão na mansabo, ladrão. Furta, cura, buba segundo na gabo, suma filhos de gabo, é custa receber hóspede, gostar de hóspede. Comanda, a ossa que buna chamado de homem. Tudo que que dirão na gabo, vira eles costa. Bom mandar vídeo de Zé Carlos, que cachurinho de Umar Sissoko.
Abai suplente Zé Carlos. Pobre gabo ka kujiu. Abo bubaila como menino do Umaru, kumanda buta chupa colhão do Umaru, só com bulimbe se bunda. Só cachorro de merda. Não é pero mas. A new Caracunda jingina singa bom pena na Zé Carlos, abo bom pena. Filho de Maudia, filho de Quadro, que Quadro de branco. A mim próprio que falou Zé Carlos. Mas o curso é papel. E era bom. O senhor que Zé Carlos esperando dar a educação para contar como que manda buca ter educação. Ora que minha prenha. E prenha. E que se biquinho que papel de menino. E pega na dita que qualquer tipo de homem. Que menino talante tá tendo cabeça tan trumpi. Pebe a bocho me prenha, uma me tem que custar dupla cabeça. É comando os portugueses descarnos. Cara quinta pega uma me ne usa. Logo tem tanto quadro no cabeça. Que quadro comanda mesmo cabeça trumpi sem Zé Carlos. Comandou cabeça fute. Buca está direito. Esperma que tá fazendo lá. Esperma de manga de homens na corpo de um mulher. Hora que prenha. E tá trumpi o cabeça Zé Carlos. É verdade. A boa pessoa mal criada. Zé Carlos vai botar risado. Sufiança vai macho bem Portugal. Zé Carlos Macedo. Sufiança vai macho bem Portugal. Dentro do boa terra na fim de carreira. Dentro do boa terra Portugal na fim de carreira. Se bide feio de Caracunda assim. Bu pantaro-lhe, bu humilhado-lhe. Bu pantaro-lhe, bu na chora-lhe. Como que se bique só baripalha que bu trabalha, bo. Bruta de mame de homem grande só baripalha, bo. Filho da puta de merda, filho de bimbabu, tela, sai. Jancari bagas, lengerena ma, setterena ma, popporena ma, Zé Carlos. Mingin ma dum popporena ma, lengerena ma, setterena ma. Chocori, fiade, popporena ma, mingin ma dum Zé Carlos. Angana ni pular. Popporena ma, sindire ma, jagature ma. Jagature ma, Zé Carlos. Filho da puta de merda, filho de maudia. Abo kota burgunya bo. Stupido ko bido pena la suma ork bola pena. Asun kum pena. Asun kum pena la bo. So filho de maudia, filho de baleta, come mara na lense, so bari paja ku tarvajo. Ba chupa kolendo, abo proprio ndisconfia kuma suma Umar Sissoko tenke mokaru na bunda pepo di lanta, abo kita moka Umar Sissoko na bunda pepo di lanta, abo ku cerninho. Intende pleno certeza, a que também Umar Sissoko colheu na bunda, pé por ilanta. Pepe Umar Sissoko se capido colheu na bunda e que tá conseguindo se que tá reta. Esse que botar trabalho a você, Carlos. Só cachorro de merda, boca por nada, bandidos, saltantes de poder, botar lá na bunda de fim de porcaria naquela assembleia. Umar e bandido, e montrus. Onde aeroporto que vai falar na abre tegos? Onde aeroporto, botem que lembrantar de porcaria tudo hoje dia. Onde aeroporto que fala na abre? Onde autostrada de Safin? Onde máquina no hospital? Só conta mentira. Caio, cafumbang. Umar naba fangelo. Ina zimbangel, cafumbang. Caio, cafumbang. Umar naba fangelo. Ina zimbangel, kafumbang, kayo, kafu. Abo nome de bogintis i kafumbang. Anturbos na nyame ngutro. Ala fula skiria se partido. Abos anturbos bono consagere la fula que mandinga kusa partido. Bono jebo ativistas muntrus tudo na kunsa dividi. Ativistas de maré, bono eles proprio ativistas, eles é papel duro, é boca za lugar, 220. Goscar é kunsa no no consegue eles. É kunsa no consegue eles. Buno ya ba Leopoldo no kunsale ba se boka relad. Ba arkeli ya kelas iki zonas de mandinga kela jana kela bo purina sibi. Ba junior gajigo kela bo sibi ya kuma kela na ba zona de fula. El jana pa bo sibi ya curto e claro. So patetas de merda. La paranha direto na descansa pa amanhã vai fazer overtime. Zé Carlos, sindire nene ma tokor popore nene ma. Mengine ba dum bit fatto. Ba kota burgunya bo. Fede, como opinam, como turbante com o pai. Cataburgunho, pedófilo de merda, bandido de merda. Na peromas. A bom manelinho, pô, fichou boco para bater para peruba de força, ou pensa como, bumana é um homem. Cabubá, bucamá, ninguém homem de manelinho. A ossa não estuda homem.
Manelinho, a nós que na papel é osso, a nós tudo homem. Jubin dentro do cara, jubin dentro do ujo. Bissau quem que ganha que na tag mandala. É bom filho da puta andar e tem que acabar. Abai ko homem mari que ninguém manelinho, kabungana ginti, nem kabu confunde ginti. Se botar tirar espada, não tá tirar caçadeira. Se vou falar, botar tirar espada para ginti, a nós não tá tirar caçadeira. A os mundo li mesmo, não tá guerreia que mão. E que assuma aqui tempo, não, como manelinho malcriado e malcriado. Até o malcriado. A não tá limpando no bunda que garrafa. Se não nerva. Manelinho, se o malcriado, a nós é mundo, a nós não camere ninguém. A não capurina mere ninguém. Manelinho. Não contou de ninguém escuro e claro possível. Um dia não contar aqui de sola. Su fugia, não fugia. Su tira espada, não tira picareta. A mim própria Antônio Insene que não tem nella banca, guardo que não tem que guerreia baquer, tipo Chaka Julu. Dinheiro cham pequenino, boba apunta na caliquer. Bo apunta na pilo. Não tem nella banca de guerreia. Para mim quem mais gosta de guerreia, quem não tá remendeba de guerreia, Chaka Julu. Que lá quem tá filho bali mesmo, punta canto quem tá pip mesmo na tripa, lá como fura ele tripa. Ba apunta lá na pilo, lá vai entrar de jabi. Se botar três espadas, a mim não riba bisou, não por para nella banca de guerreia. Fura o ujo, na fura o ujo, tudo no sucana se buma como fura o el. Bo pensa bo mal criar, bona da na terra, bo pensa bo tá sinta no parlamento, bona abrir que bo carreira feri la bona para pessoa sagrada. Bo acho que bo vai sinta no parlamento lá. Para defender povo, para botar abrir que bo carreiras feri só para ver de bons negócios. São bandidos. Bo ser o presidente da federação lá, bo furta dinheiro, tudo bo compunada na que caula, bandido de merda. Bo na bim botar papel merda lá. Abai que minha bomba manelinha, abo pensava em pouco tá deixar. Abo ainda aqui na popo, mas eu cubi mesmo, ginta na bim para bomar duro. Abo kama mal criado. Bo kama ninguém mal criado. O pera pila minha cota Baltazar, ninguém aí me papel mocolinho. Bo kama mal criado não, botar de sarna. Estúpidos. Lei catena ali, rot. Bo pera solo, Baltazar pila linha, ligos, mana liga, engasicina do na. Caio. Banana masangelo. Esse som de governo, de descontadores de mentira. Caio, cafumba, muda de montruces. Só conta mentira. Fulô. A mim quer que eu compre isso para fazer uma mantenha para tudo que diz. Fulô. Mas o problema agora, quando como aqui a música assim, de Caio, banana masangelo, cafumba. Como é proibido na rádio de soco televisão? Como agora não faz agora? Hindi ko katobil na gospel. A mim não queria televisão que não tá pila, tudo dia na tobil. Que esse música mata dele esse tempo. Papo de chama quente, não tem campanha para quente rádio, para tapir que música. Ah, mas é se a pila era baixo dele lá, mas tudo dia na tapila mesmo. Não telemóvel mesmo. Como na rua assim, ninguém gosta cantar. Só quando você tá fazendo agora, paga rádio agora. Mas só conta mentira. Me fala de bem, ele passa na Mindara. Cara só boca mesmo. Não sou alguém de mesmo. Essa é bandeira de que ele se encosta. Qualquer alguém de Madem que comenta né direto ali. Sei só peranço. Sei só budista só que suruno. Ngura, aos. Suruno pensa como mandudo. Disse só. Pera só. Abo o pensamento também são palestra de guins. Já, usi como Umar sei, e vai para passar lá na como própria na zona de Mindara lá. Minjeres de Mindara, você é mal criado, era pupala. Contador mentira. Caio, cafumba. Fulô, quem diz como na conta do carro, você como quem diz como é gosta de música. Tipo, alguma arranca assim, por botar cantar, o cantar mano metade, o cantar filmas. É gosta. Acabou como na visão, eu assim, como vou contar cantar música na rua para cantar. Ninguém gosta. É proibido. Agora não vai cantar. Todo dia não vai cantar. Diz só. Bueno, que me falou muito obrigado. Você como o comportamento não político que está por às vezes não está reagindo de maneira, não? Porque só que eu falei sempre, seguindo a sociedade não estudo. Nós não queremos ser nem coisa dessa, não é? E tanto emoção, tanto nervo que está por nós, de hoje não papéis na maltratado, homens humilhados. Gente na perder emprego, gente na pôr imigrar força, gente na morrer no hospital, gente na maltratado.
E que desespero, que chatice que tem aqui, será que não pode assim. E porque eu não é educado para comer ninguém mal, para coisa, para outra coisa, não é? E, mano, o que tu quer Mas eles que estão cobrando mal, eles que estão cobrando mal primeiro, e eles que estão cobrando mal. Eles foram que estão cobrando mal. Eles disseram exemplo, por exemplo, no parlamento. A minha cabeça no parlamento, sim. A minha da manhã, a minha que usa malinho, usa só opção por para. Porque não está aproveitando nada, não é? E preciso, se uma voz tem internet, não fiz isso, não para ir na Europa, próprio, não garanto que me encanto ano, e a nós próprio que está acompanhando, se que está passando no parlamento, quando você acompanha, para aprender para bom coisas, não é? Não é discutir para ajudar o povo, ajudar aqui o país, entende? Para tentar segurar no Estado. Mas não tem só que problema, que cobra mal, bota dito. Como é que eu acho que alguém está falando como domingo que é para mandar na Guiné? Como é que será um manelinho, ou seja, quem for, só de manelinho. Mas ele tem próprio. O manelinho está falando domingo, o cara manda. Sim, mas fulano, que problema? O problema é a autoridade de Guiné-Bissau por nessa situação. E a autoridade, porque a autoridade de Guiné-Bissau por nessa situação. Porque desde 2014, tudo que é domingo mostra Guinness. Entende? Por luta, por junta, por como não terra, é negar que não cabra não tola, cada dia cada mais. Cada dia não tola, aqui que Guiné-Bissau, que tem na muri, que tem sequestrado, que tem humilhado, desenvolvimento que tem, financiamento que tem, empresas estrangeiras que entram no país, é assim no 50%, nada que projeto que fiável e cuidado, entende? O texto como não assina, nada que tem. Espera só, Valda. Elsa. Não, fulano. Elsa. Ignora Elsa, não. Que não falou? Elsa, você você que vai sul esse comentário. É também para mim tirar o soco, não é? Que me falou? Não fica só no WhatsApp. Na Facebook não cortou aqui no Facebook. Não fica só no WhatsApp. Não cortar, não vale a pena. Obispo. Não, mas por comentário de quem tem madendo na Kaoli. Aonde tu ele opõe, tá passando tá. Obispo, política também é assim, tem prós e tem contra, não é? Então esse também não é golpe, bem tirar o raciocínio para poder descontrolar, buscar o que então tá bem, fulano. Ora coisa, Robinson, você como ora coisa tipo bem Leopoldo entre assim. Cabo bata foco diretamente neles assim. Toca neles um pouco disso ou sair. Entende? Bem essencial. Porque eles acabam de saber que tem nós. Gosta é medo de criticar uma sociedade para atos que não pratica. Então fica você fala para a câmara. A hora que vai para criticar o morto sociedade, logo o morto tem uma sobra, para falar para cala a boca, que manda Belmiro cala. Entende? Que manda cada para situações que passam aqui, que tem muro no hospital, que tem tudo, vai feira, resultado, que tem para ir na rua. Leopoldo, graças a Deus, Leopoldo, que coisa como manda aqui no WhatsApp, mas coisa publicar. Também para que bloquear se conta. Entende? Mas uma outra coisa, que havia que parar lá, que manda próprio, se a botar para bem patriota, bem ativista de Madengo, de regime, que não conta para pessoa que está no avião, o porquê que está lá. Entende? Umaro, e falou, essa situação é que manda, não foca, não passa mensagem quando tem que passar, não critica, não representante, entende? Representante como que eles não, entende? Não, porque não me coloca mensagem que se gosta do país, esse é de momento. Acabo focando nesse comentário, só esse comentário não passa. Não, ela sai lá. Esses da sai lá, esses tem que sair lá. Fulano, você me comentando coisa que eu tenho que perceber. Agora, quando eu faço direito, você ainda comenta. Também é muito bom, você vai ver. Isso é problema. Não, eu penso, amigo do teu, não pode provar assim. Se o bem não gastar mais tempo, mesmo que eles. Pensa, finalizar. Você vai ver que fulano, você vê com a rede social, cada quem não mostra quem que é. E a nossa não vai saber quem. Entende? E muito importante, porque se alguém faz o paga, logo que tem que saber quem. E vale a pena, porque não é missão da missa de direito, política da África, você como muda. Não, como que não mata de Beguins? Não percebi. Não fala como obrigado para a participação, mas que tem participação luta. E o país tem orgulho de bom, o irmão, sua família tem orgulho de bom, filho de Guiné tem orgulho de bom, fulão. Porque a boca duro não, para estar na rede social, que o menino com o filho, com o trabalho, para fazer direto, segundo, hora, minuto. A não tem muito orgulho de bom, fulão. Que tudo que eu estou para tudo que eu estou fazendo aqui na Guiné, mas pior que eu estou para papel. Entende? A não tem muito orgulho de bom, continua na luta,
Não é falar para papéis e para famílias, não obrigado porque é para um bom filho. A boa patriota, não luta para o pátria, para o quatro nem pode vai. O filho não quer vai nele. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Continua a luta, leva o caminho certo que você nele, vou continuar aqui mesmo o caminho fulano. Tá bem fulano. A noção é caminho, não é só nele. Tá bem, então nós aqui na cabanha que esse carro se mal criar, bom isso só que é bocadinho. Nesse bata cobra alguém galante mal. Tudo que tu gosta de bom, porque imagina um político, por exemplo, que está falando como não, está falando com o banco, e está chamando nome. O cara então pensa que tu está fazendo. Mas tu está fazendo para milhares de gente. A botar me preocupa como imagina com o banco. Não. E tonteria, pá. Que ele palhaçada mesmo. Ele é requisito, ele é um é da terra, tudo, é fazer terra, como quem disse, terra, os cabeças mais para riba. Todo dia botou de sobre a mura aqui, bissau. Não cara de seles. Não cara de seles. Umaru e bandido, mas a minha não contém ainda. A minha está aquele mesmo. Em casa de sutana de papel, a minha na bumburi desse até fim. Não é trabalho. Não pode ser como fulano. Repetir mais que música. Caiu. Onde na massa não, agora que não ficha aquele. Pera só bem perto carros bocadinho. Não, agora que não ficha aquele. Muito obrigado. Pera só um pouco de carros bocadinho. Tá, mantenha, obrigado. Era Vitor. Força aí. Bom, ô Zé Carlos. Zé Carlos, abo buka kunsi buka besa abo em cachorro na gabula, abo nós filhos de gabo, cuido os buna fala o homem, abo e casini, a mídia pecador, abo casini que Zé Carlos abo era coco na gabo, Zé Carlos filho de gabo, tudo se como abo era coco, Zé Carlos, abo kan nada na gabo, abo kan nada, abo era zero, adulcinho cuido kita judo bas minjerde adultinho kita kunyo bianda pokume aos bulanta bu misile si tudo ginti aboy ingrato ko kabale ninki ston na gabu Zekar bu gere 500 gere na gabu ningu gere o ganha tudo bu findiru carreira o lembro te fin bo Zekar ka tele dinti ne parte tudo li ka tele dinti tudo pa bere che findi carreira jasi takita conjunto ta toka um pecador mal educado, um pecador pedófilo, um pecador estúpido, um pecador cacus, um pecador ingrato. Se mentira que não conta, nem momento le que minjeri que adula jubelde, nem momento le. E verdade que mesmo não falou. Lekila casquita cunhal babianda, pode começar caro sem ingrato. A ossa lantala, Zekaro está panha bem fula seguindo com a crime, mareles mon na gabo. Maraguintes mão, baripaja, muntrundade, intriga. Até na finanças de Bissau, Zekaro está fazendo muntrundade lá, na finança de gabo. Que com Zekaro? Só chakwal que tapiba, só chakwalista, ele chakwalista. Zé Carlos que funta banco de escola, ciclo de gabo. Zé Carlos funta aqui banco, estudo e vai abrir escola, dentro do mesmo quartel de gabo. Filhos de gabo, não, se mentira, para morrer. Se Zé Carlos que funta aqui banco, a minha carta conta mentira. Lá na escola, lá. Zé Carlos, como que eu falo como foi tropa. Oce junta militar, toma bafata, gintri gabu nega geria, gintri gabu. Militar si gabu fala como gibe, bobin sobo toma. Junta chiga logo Zé Carlos ba pera junta lá na entrada lá, e fala era bobin botoma e toma farda. Assim que tá fala bem tropa. A bem tropa que sai dundi. Filho de Maldia, filho de Baleta. Filhos que branco rebentei di sola na mansaba. Uma me soba e vai atrás de branco da na quartel. Assim que o padido. Buna coba domingos. Abo buri coba domingos sabo. Abo butele coba domingos. Cachuri yabo. Cachuri bu pape que pariu e rebentou e disse olha mesmo e vai esse caminho. Zé Carlos cachuri yabo, cachuri bu pape que rebentou, cachuri bu pape com cocusi. Cachuri bu pape 100 mil bias. Boca tá burgunho abo. Estúpido, feio, assim gudinho assim, dia campanha na mitou suco, bura fila. Boa assim. Agora assim gudinho assim gudinho assim. Filha da puta de homem de bom, abai pouco amor. Assim custa chumar subir pelado, que assim custa feu suma coco amor. Boca tá fede que você manha coco. Boca tá fede que você caro, boca fede de Zé Carlos. Se Zé Carlos boca na conta bom, se papel ali bora pensar força romba. A mim que sabe como que gente está próprio tatura Zé Carlos na parlamento.
Gente que tá sinta perto de Zé Carlos. Em casa de como boca de Zé Carlos tá fede. Zé Carlos fala ele treinador. Treinador na Gabo. Ora que na papel que jogador, se todo jogador não desafar assim. Pebe se boca tá fede. Não falou boca de Zé Carlos tá fede, suma cocó. Boca, ele na papel nem bo ponta filhos de Gabo. Filhos de Gabo se de grito se me entra aqui na papel. Filhos de Gabo se de grito. Cachurres, barulho de pajeres. Cocores. Por botar como gente mal na assembleia. Depois botar bem na fala, botar como mal na assembleia, ora que bobinho aqui mesmo mal, botar bem na fala como ale é mandado cobano, não ninguém que tá mandando. Enquanto bom brincar com o povo de Guiné-Bissau. Enquanto bom brincar com falta de respeito com o povo de Guiné-Bissau, não conta você ele. Botar tudo de rádio papel, botar a nós li, boca tem no controle. Li cara aqui nesse telefone tá papel que misti. Enquanto bom pantaguites na rádio de Guiné-Bissau, não papel. Não papel. Não papel. Zé Carlos sabe que tá burgunha bo. Subi em Portugal na fim do carreira, na contona, na garantia West, bucosa bem Portugal. Zé Carlos subi em Portugal, na donha cachorro na morreu. Cota Lindo, o tem que bem mandar cachorro pitbull tem que bem para Magrefel, para hora que não vai Portugal mesmo, não leva pitbull. Assim, a Cota Nilo, ele que toma pitbull é tempo, ele leva ao Portorão, mas não vai buscar pitbull na Cota Nilo, e na jubile no momento. Cota Nilo, não tem que vai buscar pitbull tem que bem para filho da puta, sessis. Rampeles, bunda, tudo e acaba. Na falou, a você Carlos Sindonha pitbull, que ele na rampou bunda tudo. Bunda na dana tudo. Filho da puta de merda, bo. Malcriado, mal educado. Pantado e dias de bumara, turbante, como é buna bari na palha. Bulufu de merda. Bulufu. Bote cantando vídeo na Zé Carlos, vou falar o Kim Papiel, comandante em ordem. Macho Garandi, dia que meio só morre. É vídeo, esse para Zé Carlos com Manelinho. Para não contar Manelinho como Manelinho pega-se boca. Vou falar Manelinho, fala pega-se boca. Manelinho é como só. Buca mais gente ser homem. Buca mais gente ser homem. Bunjata. Manelinho mesmo, a mim tá njata. Domingo se mostra na mandana Guiné. Manelinho de kilan tá njata na nosso filho de Guiné não njata na. Domingo na mandana Bissau. Quem gibo? Manelinho. Bido fio sim pena cabelo, sim que cabelo, suma cabelo bidem pena da muito sila lef seguinte. Bissau do pape. O Bissau do mame. Guiné-Bissau é nosso tudo filho de Guiné-Bissau. Pouco mobiando farto, o bibo, binho, basta na assembleia, batamos só mata na cara. Manelinho bucamã ninguém tá na cara. Saboi de Jeba, não se de bafata. Saboi de Jeba, amigo de bafata, de Bairro Tris, la Campanile. Filho do combatente de liberdade de pátria. E que coisa assim que manda minha papai falar o pachanga, e arma que tá fugia tempo de guerra. Arma que minha papai tá fugia pachanga. Eles, você era canto que tá fugia que arma pachanga. A minha filho do cobarde, a minha filho do combatente de liberdade de pátria. Boa, o nome minha papai, buta se bem na procuma, e filho do combatente de liberdade de pátria. Então, o papai não faz mais de que não papai. Aos filhos de cachorros que se papai que fascinaram na Guiné-Bissau, quando olham brutas de americano, não brutas que ainda é pensar mal criado. Basecar os filhos que mesmo que rebentaram lá na Maudia, aos aqueles que não arranjam mal que restam na Guiné-Bissau. Não tem que medo, não tem que calar. Não para pensar em mato que está pagando nada lá. Até os que dinheiro do coco que não para pensar lá, que dinheiro porcaria. A minha tababi soltou de próprio colegas de velho lá mesmo, que vai visitar gente na frente do antigo combatente. Buta pensar para botar para porra. Que vale pena? Que vale pena? A minha tababi do colegas de papai mesmo, não tem entrar preso do antigo combatente, não tem jogo, não tem mesquinha, não fala. Não falando de como que combatentes portugueses daram seu valor, mas de esses que libertam na Guiné-Bissau. Não tem de papel, não tem de beguinho, não fala porra para de terra, pá. Não fala, é que manda da cova, vos mal fede. E para ver, é que não revolta de vos, boca com ensina. Vos se que não revolta contra vos, boca tá de combatente liberar a pátria, vos. A vos ingratos, manga de combatentes morrer na pincha careta. Manga de combatentes morrer na panhaiago do porco. Manga de combatentes lá mesmo fácil. A um dia, se não papai que afirma que morre mas de porcarias mesmo aqui caula pá. Ou se que tem filhos garantes que não trabalham na Europa para mandar dinheiro para ajudar eles e com porcaria, que vai querer para na mata? Que vai querer para na mata? Mas você filho de putas,
bono brutas no americano, bo filho na mitina avião, bo filho na furta, bo filho da puta, soma bo papes, bo barriga de bo papes, puta que pariu bo papes, políticos bandido, é que entre PRS, é filho da putas e PRS, bo pensa como bo bicho de bo papel. Tudo que você bota como bo farta, não, bicho só PRS na ranja malcares. Para pá, bo pensa como aí gits meri boss. Dia que não curi não farta, ele não pega arma igual no papel, não guerreia contra vos. Dia que não curi ele a nos filhos anticombatentes, não pega arma, não bumburia vos naquele bissau. Dia que não nerva a nos filhos combatentes liberar paz, não combina, não mata vos fep na bissau, políticos bandidos. Pega vos, leva vos na metade mato, disse vos bunda no fim de vos galera, tá acabou foco. Vinte me se leva a terra adiante, bota uma terra, bom dar, se só quando conta mentira. Se só quando conta mentira até os. Nada se só faz durante 2 anos, só durante a mentira. 2 anos de mentira. 2 anos de porcaria, 2 anos de mentira. 2 anos de milhares de guineenses que morrem. Só jovens. Outros morreram de trauma, outros morreram de nervo, outros até a Oscar que só na manhã seguinte morreram na Guiné-Bissau. Não tem que calar, não tem que conformar. O papia, não, é na baripalha. Porra, pá. Não tem que medir dentro da terra. Dentro da terra nós não tem que medir. Dia que medo a mim fula só. Dia que nós só se vira meter medo. Para nós matar janam. Para matar inteira. Mancando medo, nem cachorro político. Para ver que tem compromisso com nem político. Nunca toma dinheiro, nem político. Nem políticos. Tudo com olha. O único político convencido que manda pega se traz. E domingo somos freiras. Para ver de resto tudo. A mim tem pega no que eu apoio a caro. Suma me fula, né? Nunca fez se tem dois. E tem pega no que apoia a caro. É Brema Câmara que bora falar aos madem. Ele que estava dando dinheiro de bandeira, para fazer bandeira na minha zona. Perto de Secaula, para PGC. E cá a os. A minha PGC a os. Brema Câmara, que passava lá, cabeça ia esse condutor, hora que eu vi vídeo para ele lembrar. Hora que cabeça na passava para BC na Gamane. Mano, Ju, cabeça. Não está falando, não está bem firma na estrada, não está falando, não está falando, nome se bandeira. E está tirando dinheiro e está dando. Ora que não vai no curso bandeira aqui que sobra não crava, não vai suta, não vira aquele. Que tempo ainda está no pequenino? Não luta para partido. Os, é bem é furtei na partido, tudo é cabe cura, vai querer vocês. Logo bora tá falando agora, e peixe-se. Boca por nada, você aí. A voz que entre PRS, que entre Madem, bom cama. É partido do Fula na Cumpubos. Mas é 15, é partido do Fula. A minha pera cal Fula aqui na comecei de andar ali. Febim falando como, e Caribe falava assim, a voz Fulas que tá pegando a coba mal, a voz Fulas próprio como fala. Bimamio, a voz que tá coba mal é tempo. Buta com o soli, buta de bambalo, bajalo, babalde, baso, baque, é na coba já na mal. A voz cobi Fula, a voz cristãos de Guiné-Bissau. A boss pepelis balanta mancani baki. Sa bobo dormi. Ta acabou bo continuar dormir na Bissau. E acabou trasque na Bissau. Boba tá dormir só. Boba tá sinta, boba tá bibi cerveja. É assim para cristão, sa boss pro cristão como fala. Ta acabou dizer fulas que acabou controlar coisas na Bissau. Bona bem fala barrado, dia fula chegar de papel conversa. Não pensei brincadeira. E mamjor, bo conte balantas prepare tu essa que está nas Forças Armadas. Não abbiamo poi a brujo. Pa buoia que essa na pronta. Não abbiamo, se vou brincar até o partido na caba. Disse até com uma, dinte na disse, é que diz que uma na tomar como ainda não na assembleia, ainda não me ancase de juízes que. Não cala a boca não disse isso. Que ele dizia que mesmo que ele se apanha tudo para mara para meter no contentor para botar na água. Que ele se apanha dia que o regime na muralha pac, é que diz tudo para mara eles para meter. Ele que manda balantas, pepel, mangani. Cristãos como fala, se boca ya brujo. Se boca ya brujo bocho mangutro na Guiné-Bissau. Boca ya brujo a voz cristão. A mim como é cristão, a mim tem amigos cristãos mangarel. Além só se ele gogo, Baltazar nyera mongana ni cristão. Na corda na voz para boia brujo. Além a conta joel li cristão. Não tem mangare gente li cristão. Mas que barrari que não contana. Se bodi se fulas queria coisa. A mim fula de. A mim fula. Mas se bodi se fulas queria coisa. Tá que esses cabab blinda na Guiné-Bissau. Pape disa. Umar bandido kabo boka telemetar no son de bandidas no Umar Sissoko.
ni metade ni son di Umar Sissoko amin ndi enta sinta ndi am fala ngal gimpala ngomi garande ginta travaya gel mpala mpala nya parente tamatanga borgonya ifala mpabia mpala fula mpala sinceramente mpala la mi fula ma mpala nya parente kata senere conta mentira so kutar bari paja muntrondadi conta mentira mpala ma che si testa ne porcaria pare mpala boya lena kiriam grupo limas tudo como já para fazer mpala manse be bom fulas bom filhos de fula suma ba Idrissa Diallo bake e kana se tava na yago desses ano não se biba já cedo como que essas na planta custa de partido de fulas ano não se bem não se bem mas tá justo também ba que goto ba subu brinque essas na jundo bugintes tudo bisa fome o que magata panha gips eta ficha só eles canal orkuta ne fome kusta popeta folon bon colobra quem que sane bandira strutura alemano chama babus bom nome ma bona pense brincadeira cancan kita sai pal paginti di noite cancan e caninguingi cancan maso e cancan bariga di meia chi figli da puta che diabete libri mata ori san cortagna diretto boy abo cancan abo abonya buna tomari bo abo che su maru vash amanya bora sabanco bosinta e dus ginti nella belle se bunda takita lì pupus criminosos bandido cancan buco me que spinula buco me que kuma próprio que Luis Cabral buco me que Nino Vera buco me que kuma Malamba Kai buco me que Serifunya Majo aboy mbariga di meia ningun casa o capurtene na Bissau cancan aboy Borgonha só come que buco de pequenino basi ngota pega trade bajura sinula nada bucatene aboka bali abo buka bali cancan brema camara budibidi di saba Soares sambu muri ba ki bari ba budibidi di saba Soares muri ba ko ba luga avião mas se tem que curipindi e para luga avião para levar Soares sambu kila si bichos começa a botar essa os baqui guto a mim nunca tem nada contra bode bari povo nunca tem nada contra bo a mim menino que lá bari bo makiki barra na bata conta ué e Soares sambu budibidi di saba muri para be aquilo em entrevista garante não vamos já ver macho garante homem de 12 metros e meio para 3 metros Piperrisso na Guiné-Bissau. Piperrisso para bugueria contra a Guinness. Também sou com a guerra contra a Guinness. É que tem a guerra agora. Então, sabor da Guinness. Tchau. Zé Carlos, amanhã eu não tomo janta mais. Esse não dá o sol ligeiro. Amanhã não é bem para bom. Enquanto você me tiver boca, você pensa como domingo se mostra para o colega. Não conta quem que pode teu. Não conta quem que pode ter uma mesa, Zé Carlos. Enquanto o nome de domingos não boca, não mostrou um mabo mal criado. Tudo hora que você comer boca, na bentíssima bos foto que Zé Carlos Bajuracinho que Zé Carlos tô namorando aqui na Bissau. Na tíssima bos foto de Bajuracinho que Zé Carlos tá pega se traz na gabuçara para boja como que Zé Carlos e pedófilo. Menino Cinho, nem mama que acaba ainda. Homem de 54 anos na dita que menino. Crime. Mas na panha que na tíssima que foto na mete queixa na Portugal Zé Carlos bona ba cadeia. Buna ba cadeia, tabe est buna fasina gabu, esse pedofilia. Aboy pedófilo Zé Carlos. Aboy pedófilo. Na Bissau. Mas na Peromas. Ma Nyakota Dani, como é que é mesmo? Ngasha na chega veru adias. Na bajubula nyabra Dani de Pefine. Ngasha na ba veru adias la sintika na kizona de Porto lá. Agina ba visita boa mesmo. Em princípio mesmo livre ba kizonas. Nyakota Dani desde Pefine no sajunto firmeza. Kayo kafumbang umarna ba fangelo. Ina zimbangel. É música Baltazar que persuma como é catapila aqui lá. Vou para dedicar é música especialmente para Umar Sissoko embalo Antônio ficha direito. Kayo kafumbang anta unde hospital que falei na compuro. Kafumbang kayo kafu anta unde coisas próprias que vai rampar na zona de Nhacra para cumprir o aeroporto. Kafumbang kayo Umar na ba fangelo ina zimbangel kafumbang kayo kafumba anta unde estrada que na compuro na Bissau pes. Ikate kafumbang kayo kafumbang anta unde Sheikh Walil bin Talal ikate nginda ikabi kayo kafumbang Umar na ba fangelo ina zimbangel kafumbang kayo kafumba Umar anka feno anka penale Umar bo
Jagit no sajunto. Fui, il comandante ngor no sajunto, ngago sera fasidria tu cumprir, ma suma non divertiva sabe. Ai no, ntangi takawa. Na pera masa manya na bimpa Zekarus, na bumburioli masa te parmanya. Zekarus turu di na bata bimpa bo. Paka ningin fala na ninka sidike na fulo koko mal kabo fasi body set. Zekarus ta kobo mal na assembleia. Amenka puru kobo mal na nyakasa. Zekarus ta kobo mal dentro da assembleia. Amenka puru kobo mal dentro da nyakasa. Lachol indema lachol be ma Zekarus. Lachol be ma kolo jabama. Biddo fatu kolo jaba ma Zekarus laccolma mingi ma dum biddo fat rebentaru bunda pute o butenko kokona pabata ni ko puri kokona sanita mi su kokotene na ba kokona sanita na kokole poruch limpa bunda ko toalita abo su koko memu su bupulu jase ndo kuna ponyo pulu jase Zekarus bukano jal unde usu kokona sanita bukano jo pulu ja usi keke piwas mal carnesa kampiwas kado ko komanda findiu kadera takere rebento pulu ja ikado. Ciao, Agnes. Fui. Chefe. Ai, fui.